grande porte entrando, rampa, o deck principal por onde você passa com um veículo, mas ali é como se a balsa estivesse se deslocando e nada mais suportou. A balsa, mano. A balsa já não aguentou não. Eu gosto, sabe que eu vou montando, cara? Eu gosto de estar ligando, sabe? Ligando, vai testando. É, porque acontece isso. Aqui embaixo, tá encaixado. Sabe o que esse é? Sabe o que é esse aqui? Essa baitulagem aqui, ó. Vou aqui, ó. Vamos lá. Agora deu certo. Tá show. Tá foi. Sabe o que é? Aqui, ó. Ó, Silencioso? ansioso. Passar um paninho aqui pra mudar mais, sabe?